Oh,
Sejam bem-vindos. Esse texto para o Divino Espírito Santo, Nossa Senhora da Aparecida, São Luís de Tolosa, abençoar essa família que está recebendo aqui hoje de manhã. Esse texto também vai ser oferecido para muita gente que está fazendo pedido durante o dia do Espírito Santo. Olha para a família aqui de todos que está presente. E também vamos rezar esse texto também, pedir para o Divino Espírito Santo que dê muita força para o festeiro, saúde para ele, para a esposa dele, que está meio doentinho. Só o Espírito Santo para ter dó dela, que vai curar ela mesmo. E amanhã, depois, ela está com nós aqui na festa. Se Deus quiser, esse santo é muito poderoso. Vamos lá, Neto, bem bonito. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu nos cruéis pecados, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Sois vós entre a mulher, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Pai no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pai no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixei cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estivemos reunidos, sempre estaremos reunidos. Um Deus que é o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Viva o Divino Espírito Santo! Viva Nossa Senhora Aparecida! Deus provê, Deus proverá, a sua misericórdia não é de faltará. Deus provê, Deus proverá, a sua misericórdia não é que faltará. Deus provê, Deus proverá, a sua misericórdia não é que faltará. Esta família será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Esta família será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Derrama, ó Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Louvado seja Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Estivemos reunidos, sempre estaremos reunidos. Um Deus que é o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Assim seja. E bom apetite para todos. Para mim também.
Eu, já desde criança, na casa do meu pai, antes de que eu nascesse, já dá o pouso. Fez 70 anos do pouso do meu pai. Então, já cresci com aquilo. Uhum. Primeiro, eles chegam já pedindo o pouso. Vem os foliões cantando com a bandeira e pede, né? Daí, depois, eles rezam, a gente reza o terço, uhum, com todas as pessoas. E depois vem pra... Daí eles benzem a comida a ser servida. E assim, daí todo mundo come. É assim. Tá, e a senhora não pega a bandeira e passa pelos quartos? Passa em todos os quartos. Na cozinha, principalmente. Uhum. A bandeira fica do lado aqui da gente. Né? Aqui na cozinha? É, na mesa. E por que que passa a bandeira nos quartos? É pra quê? Ah, é uma benção que a gente pede, né? Uhum. E fartura, saúde, tudo isso, né? A gente pede e agradece. Tá certo. E aquelas fitinhas amarradas, as fotografias, a senhora sabe para que serve? Sei. O que que são? São graças que as pessoas pedem, depois eles agradecem, pendurando as fitas e as fotos. E a senhora na já... Na bandeira. A senhora já pendurou alguma vez? Já. Já? Já. E tem uma história de dar um nozinho, né, na fita? Ah, sim. O que que é isso? É, as pessoas medem, né, assim, às vezes no pescoço, às vezes na cintura, e dá o nozinho ali, né? Faz o pedido e dá o nó. Como é que mede no pescoço? Mãe? Ah, onde às vezes a pessoa, por exemplo, tem alguma coisa na garganta, eles medem e pedem aquela graça, sabe? Tá? E conseguem ter, porque tem quanta coisa a gente vê, né, uhum, pendurada na bandeira. Tudo graça que o povo recebe. Uhum. E é a fé que manda, né? A gente tem muita fé. Uhum.